Salve rapaziada, começando mais um videozão aqui no ETS pra vocês de vida real, certo? Então já vai deixando o seu like aí, já vai se inscrevendo no canal, ativa o sininho, fechou? E compartilha com os seus amigos, mano. É o seguinte rapaziada, tamo aqui, mano, para mais um episódio, certo? Hoje mais diferente aqui com vocês. Tamo aqui com um Honda Civic, mano, do patrão. Pegamos do patrão, certo? Pra quê, mano? Pra nós fazer um corre ali, que nós tínhamos que fazer um corre, certo? Aí pedi pro patrão o carro dele, mano. E ele tinha, tava aqui com o Honda Civic dele. Pedi e ele me emprestou, mano. Tá ligado, rapaziada? Então é o seguinte, peguei o carro dele aqui, mano, porque eu tive que fazer um negócio ali na cidade lá. Tive que voltar, certo? Deixei o caminhão lá em Presidente Prudente, mano. Lá perto de Presidente Prudente, lá pra cima lá, tá ligado? Então, já que eu peguei o carro dele, mano, resolvi gravar pra vocês, trazer um videozinho pra vocês, tá ligado? Até chegando lá, pra vocês verem como é que é, mano. Se liga, rapaziada, o Rondão ainda tem suspensão a ar, ó. Se liga, ó. Ele tá até ligado ali, ó. Pode ver, ó. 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 Se liga, rapaziada. E o bagulho baixo, ó. Ó. Traseirinha. Traseirinha zero. A frente. Ó, a frente. A frente baixa mais do que a traseira. Tá ligado? Top, né, rapaziada? A Honda Civic aí pelo, mano. Tetinho solar. Pá, no sulfilme. Lacrado, mano, ó. Se liga na alturinha. A frente do bicho. Frentona de mal. Mostrar a traseira aqui pra vocês, ó. Topzera, né, rapaziada? O Rondão, né? Mas é o seguinte, não vou andar com ele baixo, né, mano? Porque o carro não é meu, então se pegar, estragar alguma coisa, mano, quem vai ter que pagar vai ser eu, rapaz. Aí eu vou ter que fazer muita viagem se estragar esse carro aqui. Mas é isso. Vamos voltar aqui pro carro. Vamos acelerar, certo? Paramos nesse posto aí, mano, ó. Paramos nesse posto aí que eu não conheço. Não conheço que posto que é esse, mas... E é isso, rapaziada. Vamos partir. Saindo do posto aqui, de boinha. Partiu lá pegar o carro do homem. O segundo carro do homem, né? Quer dizer, que é o caminhão. De Honda Civic. Nossa, o bagulho é da hora de dirigir, hein, rapaziada. Cê é louco, mano. Só o barulho que é meio estranho, né, mano? Barulho de Kombi. E diz ele que esse carro aqui tá meio velho também, rapaziada. Ele pegou usado esse carro aqui, tá ligado? E o carrinho tá meio veinho. Ele falou pra mim que o motor dele tá meio fraquinho, sei lá. Aí não tá andando muito, tá ligado? Mas enfim, ó. É. Tá andando muito, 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 muito. Não tá andando não, mas... Tá andando aqui, tá tranquilo. Ó, o bagulho. Bagulho para na pista, hein. Ele não tá tão bom dirigir não, rapaziada. Ele tá meio estranho, hein. 165 por hora. É, tá meio manquinho mesmo. Rapaz, nós já andou, hein, rapaziada. Até parei aqui no posto aqui um pouquinho aqui pra esticar as pernas. Abastecer não vai precisar os... Chofer ali. Não vai precisar abastecer. Só parar aqui mesmo pra esticar as pernas. Rapaz, negócio cansa, hein, rapaziada. Nós andou, hein. Misericórdia, mano. Cansa demais, rapaziada. Mas é isso, mano. Vamos esperar muito aqui não. Vamos chegar lá.
Né? Tem que pegar o caminhão ainda para ir carregar hoje ainda. Tá ligado? Estamos chegando já em Presidente Prudente ali. Estamos pertinho, estamos muito longe não. Estamos pertinho, rapaziada. Já vai deixando um like aí, hein? Se inscreve daquele jeitão. Vou perguntar pra ele depois, mano, se ele não tem um outro veículo, um outro carro, alguma caminhonete, sei lá. Nós tá gravando os videozão, né, rapaziada? Aquele jeitão. Ah, e logo menos vai vir novidade aí pra vocês. Bom, hein? Aí vem uma novidadezinha boa aí pra vocês. E eu acho, mano, que eu vou vir carregar. Eita, pega. Eu vou vir carregar aqui depois, ó. Se eu não me engano. É, vai ser. Acho que vai ser aqui mesmo. Mas enfim, o que que eu tava falando é. Ah, logo menos vai vir novidadezinha aí pra vocês. Mano, vai vir uma novidade muito boa, rapaziada. Vai vir um caminhãozão pelo pra vocês, mano. Vai vir um caminhão top demais, mano. Vocês vão curtir demais. Ah, eu achava que o caminhão tava ali, ó. Ah, não, tá ali, ó. A garagem ali. Tá ali do outro lado, rapaziada. É o seguinte, vou dar a volta lá na frente, certo? Lá na frente, lá. E na hora que eu estiver voltando já, eu volto com vocês. Porque, né, não vai adiantar eu ficar gravando tudo. Fica chato, fechou? Bom, rapaziada, o bagulho é o seguinte, mano. Voltamos aqui já no outro dia, certo? Agora é domingo, 7 horas da manhã, mano. Olha a hora que é, 7 horas da manhã. Olha a chuva que tá, irmão. Tá ligado? Nós tá chegando aqui no Espigão, lembra? Que nós veio aqui ontem trazer o carro do patrão, certo? Pra buscar o caminhão. Tamo aqui com o caminhão já. Nós foi lá, já fez o retorno, tá voltando. Agora nós vai carregar aqui, ó, nessa empresa aqui do lado aqui, certo? Nas direitas aqui, ó. Vamos carregar aqui. Não sei na onde que é, mas é por aqui, irmão. Já vamos entrar aqui, ó. O bagulho não queria subir, não. Quase, mas subiu. É por aqui, rapaziada. Aqui é tipo um bairrozinho, tá ligado? Fica aqui no Espigão, mano. Olha o cara ali no meio da chuva, mano. Vocês viram ali? Acho que tem que subir aqui, ó. Acho que tem que subir aqui, ó. Nessa primeira aqui, ó. É aqui? Aqui mesmo. Olha o solzão lá nascendo. Chuvona. Olha o solzão, rapaziada. Olha o pôr do sol. Você tá doido. É aqui mesmo, rapaziada. Deixa eu ver. É aqui mesmo, ó. Pode pá. Só não sei como que nós vamos entrar aqui, mano. Agora ferrou, hein. Eu acho que é aqui mesmo, mano. Vamos ver se esse portão abre. Abriu. Ah, abriu. É aqui mesmo. Passou lá? Ui. Passou triscando, filho. Passou triscando ali, hein, rapaziada. Eu acho que é aqui mesmo, rapaziada. Vamos ver se é aqui mesmo. É, rapaziadinha, tamo aqui ainda, certo? Chegamos aqui, era 7 e pouco da manhã. Era mais ou menos isso, 7 e pouco da manhã. Agora é 9 horas da manhã em ponto ali, ó. Vocês podem ver ali, certo? E é o seguinte, não tem carga pra nós, mano. Não teve carga pra nós. Não sei por que os caras não aceitou nós. E agora, fi, não sei o que que nós vai fazer. Vamos tentar subir ali em Presidente Prudente,
Tá ligado? Pra ver se tem alguma coisa ali pra nós. Olha aí, mano. O estoque dos caras cheinho, mano. Caraca. Vamos subir ali em Presidente Prudente, então. Pra nós ver se tem alguma carguinha ali pra nós. E é isso. Não tem o que fazer. Não conseguimos carga. Tamo sem carga. Tamo perdido aí por aí. Tá fraco de carga. E é isso, rapaziada. Tamo junto. Vou finalizar por aqui, certo? Do próximo vídeo vai ter carguinha aí pra vocês, vai ter rodagem. E é isso, mano. Tamo junto. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha e comenta, fechou? Então é nóis, tamo junto, valeu e fui! I just wanna be